A Gávea tem como se fosse um microclima especial. Um tempo diferente, pela conexão com a natureza, de fazer tudo a pé, de caminhar. Ele traz essa comodidade, mas ao mesmo tempo ele traz esse respiro, essa calma. O bairro da Gávea é muito jovem. Ele respira essa questão contemporânea, a inovação, a arte, a cultura. É um bairro dinâmico que convive muito bem entre as gerações. A Gávea já pulsa, mas daqui a pouco tudo vai acontecer na Gávea. Nova faculdade de medicina na PUC, primeira faculdade de inteligência artificial do Brasil. É uma excelente oportunidade de investimento. Você está a poucos passos da PUC, a poucos passos do metrô, a poucos passos de tudo que a Gávea tem para oferecer. A gente quis trazer essa vida que a Gávea tem para dentro do projeto. A inspiração foi muito o bairro da Gávea, né? Trazendo uma jovialidade, uma leveza, uma inspiração na paisagem. E aproveitando disso, a gente também elevou um pouco essa edificação, criando um pilotis e permite que o paisagismo entre também embaixo do prédio, criando um percurso super interessante e agradável. E o terreno do projeto é muito interessante. Ele tem uma casa histórica e essa casa ela faz parte do empreendimento para que a gente pudesse ter a presença do antigo e do novo, tudo no mesmo projeto. Tem esse casarão que por fora ele é preservado e por dentro a gente coloriu ele todo, que a gente fez um hub de criatividade. O coworking ele traduz a Gávea. Ele é um ponto de encontro de várias gerações. No Gavi a gente consegue ter essa diferença de sensações. Cada ambiente que você vai passando vai te remetendo a coisas diferentes, a sensações diferentes. A gente fala que é para quem gosta de design mesmo. A gente pega esse elevador e sobe para o rooftop, que é onde a gente tem outra área de convívio importante e uma área de descompressão. Um lugar para a gente se cuidar, uma área de bem-estar. Azulão, pousou na copa rente ao céu, cantou, avoou, mirando fruta pelo chão. Cada ambiente a gente trouxe um revestimento diferente, uma cor diferente, então você tá ali compartilhando e ao mesmo tempo você tá num espaço super cenográfico, com super contraste de cores e revestimentos. Uma explosão visual, assim. Criamos apartamentos estúdio, sala-quarto, 2 quartos e 3 quartos, todos com vários usos interessantes. O azulão se distrai com cada fruta que cai no chão. Lá vai sair a boca de sabão. A gente quis trazer um projeto que trouxesse vida para o bairro. A Gávea está passando por uma transformação que, sem dúvida, traz muito impacto para todo mundo ali do bairro. O Gavi é uma conexão entre a vida da Gávea e a Gávea que vive aqui.